Olá pessoal, eu quero fazer um pequeno questionamento aos futuros representantes da sociedade serrana. Eu quero deixar bem claro, eu vou votar sim para prefeito, vou votar para vereadores, ou melhor, para vereador, porque eu estou num país democrático de direito. Então eu gostaria de fazer um pequeno desafio ao futuro prefeito de Serra e aos futuros vereadores, que certamente virão. E eu sou franco em dizer, eu estou torcendo para que tenha ali uma renovação nessa Câmara de Vereadores. Sabe por quê? Primeiro, para você ganhar meu voto, o primeiro que eu gostaria que você fizesse algo de pequena importância talvez para você. Sentasse em uma cadeira de rodas e tentasse andar em Jacaraípe, pelo menos por meio dia. 3 horas apenas, só 3 horas é o suficiente. Se não consegue andar por 3 horas, ande por apenas 1 hora em Jacaraípe numa cadeira de rodas. E mais, senhores vereadores, tampe os seus olhos como vocês fizeram nos últimos 4, 8, 12 e aí se vão alguns anos de vereança pelo meu município e tente andar por Jacaraípe. Eu tenho certeza que vocês não conseguirão dar 50 passos. Agora, se vocês conseguirem, eu quero bater palmas para vocês. Vocês sabem por quê? Porque portadores de necessidades andam caindo nas nossas calçadas esburacadas. Portadores de necessidades andam quebrando a cara nesse bando de buraco que tem em nossas ruas transversais. Vocês vão dizer que a Abdul Saad é uma rodovia estadual e que é competência do governo do estado. Beleza, querem tirar a responsabilidade, mas não tem problema não. Vá até o governo do estado e cobre para que o seu município seja digno de aplausos. A nossa cidade está uma vergonha. Se você hoje tem as duas pernas para andar com tranquilidade, não se esqueça que daqui a 30 anos, talvez vocês estejam precisando, sim, de uma calçada verdadeiramente cidadã. Talvez daqui a 30 anos, daqui a 20 anos, daqui a 2 anos, daqui a 1 ano, daqui a 1 mês, não sei, vocês possam estar precisando, como eu poderia estar precisando. Então nós precisamos sim de pessoas de garra, que vejam a real necessidade da nossa comunidade e trabalhe. Não apenas olhar para o seu umbigo, para a sua necessidade. Olhe para a necessidade da coletividade. Eu vou sim te dar o meu voto, ô futuro prefeito e futuros vereadores, mas eu também vou cobrar. É hora de nós elegermos pessoas com realmente com capacidade e com garra para lutar em prol da coletividade. Tenho vocês uma excelente tarde.